Rapaz, lugar bonito, né, meu amigo Zé? Foi um dos melhores lugares que eu achei, assim, de ter tantas árvores bonitas, lugar perto da onde a gente mora, que às vezes a gente deixa passar batido. É verdade. Hoje a gente começou lá, a gente subiu aqui, ó. Veio até aqui. Outro dia nós vamos começar daqui pra lá, né, gente? Isso. O dia que nós viermos, normalmente nós vamos descer aqui e nós vamos entrar nesse ponto e seguir pra lá. Seguir, acho que Aí nós vamos até perto da Prata, né? Isso, nós vamos lá. Seguir direto aqui, vai sair bem perto lá. A gente conhecer as coisas. É novo pra nós, né? Isso, pra nós é novo. É novo. E Isso. também pro pessoal que não conhece, É isso. poder ver como que é essa Exatamente. região, né? O pessoal que ainda não conhece vai acabar conhecendo, né, a região aí, essas outras áreas que a gente ainda não trouxe para eles, a região aos arredores das fazendas Prata e todo o outro restante que ainda não foi filmado. O pessoal acabar de conhecer tudo, né, Zé? Tem muita coisa legal Tem muita ali. coisa, muita coisa. Nós vamos trazer pro pessoal tudo isso. Exatamente. Nós vamos trazer para eles conhecerem, né, novamente aí os lugares bacanas. E quem não é inscrito, né, meu amigo Zé, é só clicar aí em cima, aí tem um i. O pessoal clica em cima aí no izinho. Vamos deixar um izinho pra poder clicar lá e se inscrever no canal, né? Exatamente, tá escrito aí, ó, inscreva-se. Só clicar aí em inscreva-se, você vai conseguir inscrever no canal aí, beleza, gente? Tanto no José Borges 1000, quanto no Natureza Fantástica Oficial. Quem tá assistindo aqui, é só buscar aí, tem um izinho aí em cima, é só clicar que você vai sair direto lá para se inscrever, bem fácil, viu, gente? A gente tá correndo agora,
Olha só, pessoal, o que a gente encontrou aqui na natureza. Sempre tem aí, a gente passa despercebido às vezes. O que a gente encontrou aqui, olha só, para vocês terem uma ideia. Batata d'água, né, Jô? Isso. Batatona d'água aqui, muito bonita. Os tubérculos, né, gente? E eu acabei descobrindo aqui com meu amigo Zé. Isso aqui nós pensamos que era do tamboril, não foi, Zé? A gente pensou que era tamboril, Isso. mas a gente percebeu depois que não era. Aqui tem um monte de raízes aqui, mas a gente já viu que não é. Tem que identificar certinho, né? Pra não... É de um cipó que tem aqui, né, Jô? Isso, olha ele aqui, ó. Esse aqui, ó. Olha ele subindo aí. É, desse aí, ó. Sobe aqui e vira. Por isso que cipó não morre, né, Zé? Pra você ver um negócio desse. Pois é. O cipó ele não morre fácil porque, ó, ele tem 1, 2, 3 ali, 4, 5, deve ter mais aí pra dentro que nós não estamos vendo. É que a gente não consegue ver, né? Muito tubérculo. Então isso aqui, gente, o que é isso aqui? A água tá aqui dentro, ó. Nós vamos tentar tirar uma aqui, né, meu amigo Zé? Vamos tirar o aí pra gente ver, curiar, né? Vamos lá. A gente sabe que vai fazer falta um pouquinho aí pra natureza, né? Pra eles, pro cipó. Mas a gente sabe também que tem bastante. É o suficiente aí pra manter a árvore viva aí por muito tempo. Essa aqui nós tirou a mais pequena. Vamos ver como é que funciona esse negócio aqui. É igual o inhame, Zé. Ó, gente. Igual o inhame, ó. Se a gente macerar ela e espremer num pano, ela sai água, viu? A água tá aqui, ó. Tá nela aí, ó. Tá vendo? Realmente parece uma batata, né, Jô? É. Por isso que a gente chama aqui... cheiro gostoso. A linguagem mais popular é batata d'água. E é aquela mesma que tem no pé de imbu. Raiz de batata, Jô. Raiz de batata, não é? É, batata doce. Isso, ó, tu vê. Do jeitinho de raiz de batatinha. Batata doce, Batata né? doce, ó. Ó. Ó pra vocês verem um negócio desse. Olha, cara. Fantástico. Ó. Chega a espirrar a água, ó. Esse aqui é o fruto do macaqueiro, pessoal. É um mato que tem. Ele produz esse fruto, ó. Nessa época é o tempo deles. Veja que lugar bonito, pessoal. A nossa região aqui, principalmente próxima aqui do distrito de Condado do Norte, tem muitos lugares bonitos. Temos mesmo aqui mostrar. Se nós tem essa vontade, a gente vai levar essas imagens até vocês, que de certa forma não conseguem vir até aqui pelo fato aí de às vezes não tem muito tempo para fazer esse tipo de caminhada. A gente leva para vocês as imagens e vocês veem aí a nossa região de pertinho aí e fica sabendo que aqui na nossa região não tem só coisa seca assim. Tem muita gente que passa nas estradas e vê as coisas muito secas, os matos, pensa que tudo é igual. Mas nessa época tem muitos lugares que ainda tem muitas árvores verdes. É o tempo da seca, né, gente? É normal isso aqui para nós, mas é muito bonito mesmo assim.